Chegou a vez da Assembleia Paraense. A candidata é a Fernanda Costa. Ela tem 21 anos. Recém-formada em odontologia, Fernanda é atriz por uma escola de atores em São Paulo. Bailarina, gosta de praticar samba, jazz e já participou do Rainha das Rainhas Mirim. A candidata usa a fantasia Lígia e o Mundiverso. Poderosa, foi escolhida para levar as pessoas a um lugar ainda nunca visto, o Mundiverso. Com habilidade em se comunicar através do olhar, dos movimentos circulares e da linguagem dos sinais, mostra a todos o caminho onde não existem limitações e preconceitos. O resplendor apresenta formas circulares, girândolas e elementos alusivos ao Mundiverso. Tem como peça central um busto de um ser supremo. Corpo e cabeça apresentam formas geométricas de um mundo desconhecido e leva o espectador a fazer a sua própria leitura. O estilista é Hélio Alvarez, a coreografia de Aline Dias, cabelo e maquiagem, Juni Fiel. Te leve para um lugar ainda nunca visto? Aqui no Mundiverso, tudo é possível. Onde o respeito e a alegria se equilibram na girândola da vida. Que apresentação, tô chocado, tô passado, nunca vi isso no Rainha das Rainhas, Felícia. Fantástico, fantástico. Uma fantasia em movimento e ela continua em movimento. E eu chamo a atenção novamente para essa combinação do azul com coral, que tá dando muito certo. E esses galões de espelho, as penas, tá fantástico. Maurício, que evolução foi essa? Não. Eu tive a impressão de que o Resplendor acompanhou a melodia, a coreografia. Deu tudo certo pra Fernanda. Na verdade, isso não foi uma evolução. Isso foi um tratado coreográfico muito importante. O coreógrafo tá de parabéns porque ele conseguiu tirar um elemento de um ser humano do chão e fazer uma evolução dentro da fantasia. E isso é muito importante, a gente já teve outros concursos, esse tipo de trabalho desenvolvido. E assim, esse efeito tecnológico dentro da fantasia, e eu não sei bem, mas eu acredito que ela estava trabalhando algumas coisas representativas, assim, lá de Libras, que eu achei muito legal isso, falando da fantasia, do momento,
assim, tá de parabéns, uma moça linda, tem um trabalho técnico, entendeu? Muito bom o trabalho de desenvolvimento dela na passarela, muito bom. Muito bom, realmente, você está vendo aí as imagens da Fernanda Costa, 21 anos, candidata da Assembleia Paraense, a fantasia do Hélio Alvarez e a coreografia é da Aline Dias, mãe da Lani Dias, mãe da Lani, do Big Brother, a Aline, que fez a coreografia da filha, que venceu o Rainha das Rainhas no ano em que a Lani disputou com aquela levantada de perna. Sim. Que ficou para a história do Rainha das Rainhas. E a gente vê agora, me parece até uma estrutura de balanço.